Nerds! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Palavra Nerd. Meu nome é Guilherme e hoje nós vamos fazer aqui um retrato, nosso segundo vídeo de retrato dessa série maluca que vai ser um pouquinho longa, mas eu tenho certeza que vai ser divertida também. E não se preocupe, ainda não tem vídeo diferente, mas vai ter vídeo extra durante a semana. Então fica ligado, fica esperto que vai ser por volta aí do período da noite que vai sair vídeos e conteúdos extra aqui no canal. Então a gente vai ter, vai bater recorde de produção de vídeo nesse negócio aqui em 2018, beleza? Galera, 2018 também começa pra mim como um ano pra trabalhar como nunca e fazer o que é mais difícil pra mim, né? Eu quero atingir os meus limites antigos e ultrapassá-los. Então nessa série de retratos a gente também terá várias personagens femininas, porque esse ainda pra mim é um assunto que eu tenho certa dificuldade, né? Eu ainda preciso de muito ajuste em cima de ajuste pra chegar na onde eu tava querendo. E como eu desenho muitos caras normalmente caras feiosos e brutamontes, eles normalmente logo de primeira já estão certinhos, né? Já estão do jeito que eu queria, do jeito que eu havia primeiramente imaginado eles. Mas as mulheres que eu desenho normalmente eu tenho que fazer muito reajuste pra chegar onde eu quero. Então um dos meus objetivos aqui desse mês também é treinar muitos retratos femininos e ficar um pouquinho mais preciso no jeito em que eu faço esses desenhos, né? Eu tinha um foco muito específico para essa imagem aqui e o objetivo era tentar resgatar um pouquinho do que eu entendia como a etnia da Chun-Li, né? Eu não sei exatamente se o pai dela é de algum outro lugar, se ela... Porque na história eu lembro que o pai dela era algo importante, né? Que ensinou ela a lutar e outras coisas, né? Nas representações mais antigas dela, né? Que a gente tinha em outras artes promocionais, eu conseguia ver ali uma mulher chinesa que trabalhava na Interpol, que era tipo uma baita de uma prodígio, que mesmo supernova já destruía na luta, né? Mas, especialmente nas versões mais recentes, isso parece que ficou um pouco faltando pra mim. Eu não conseguia ver a moça chinesa ali, né? Exceto em alguns ângulos, e como uma daquelas imagens das minhas referências que tem na direita, ali eu consegui enxergar, nossa, olha só, o nariz, a boca, o olho, me parece mesmo a etnia que eu imaginava pra Chun-Li, enquanto alguns frames dela de frente, ela tava com o rosto muito comprido, com... não sei, ficava parecendo um personagem qualquer de anime, ao invés de lembrar uma etnia do mundo real. Então, eu tentei fazer de tudo aí pra encontrar um pouquinho de um novo equilíbrio pra representar o rosto da Chun-Li, né? Então, eu tentei ser fiel ao design do personagem, mas eu não sei muito bem se eu tive sucesso nisso daí. Nesse momento do vídeo, provavelmente, vai ter muita coisa ainda que vai mudar. Então, eu quero que vocês digam aí no final do vídeo, me digam nos comentários se vocês gostaram, se vocês acham que ficou muito estranho, se ficou parecendo alguém com cosplay de Chun-Li, né? Isso é o que vocês vão ter que me dizer, né? Mas, de qualquer forma, é tentar criar lábios femininos, olhos com maquiagem, orelhas mais, né, jeitosas, e tudo isso é muito desafiador e eu sinto que eu aprendi bastante com essa imagem. Então, independente do resultado, pessoal, é isso que a gente tem que levar pra frente, de uma imagem que tem o intuito de ser um estudo, né? Esses retratos aqui, pessoal, são estudos. É uma maneira de eu praticar, de eu treinar, de eu botar as coisas que eu tenho vontade de desenhar pra fora e principalmente botar a mão na massa, porque a gente tem que fazer essas coisas, pessoal. Então fica aqui a minha sugestão, mais uma sugestão. Esses vídeos aqui são recheados de sugestões, não é mesmo? E uma delas é justamente: faz um projetinho, nem que seja isso. Ah, vou fazer, por exemplo, vou desenhar todo mundo do Street Fighter. Esse não vai ser o nosso objetivo aqui, mas eu espero trazer mais personagens de Street Fighter. Tipo a Kami também é alguém que eu quero trazer. Mas ainda mais porque tem uma variação muito legal, né, nos personagens do jogo. Então fica essa dica, né? Pega um pequeno projetinho pra você fazer. Às vezes uma série de retratos é algo que funciona. Sabe quem também fez uma série de retratos? Isso é uma coincidência, acho que quem me inspirou foi o Marco Álvares. Ele fez uma série de retratos dos personagens de Dota 2. Ficou muito legal mesmo. Vou ficar aqui de novo recomendando pra vocês o canal de lives do Marco, que está na descrição, pessoal. Então, nesse vídeo, eu acabei escolhendo Street Fighter porque, justamente, né, tem uma variação muito legal nos rostos dos personagens do jogo e eu quero fazer rostos diferentes, né? E a Kami também tá aqui na lista para as personagens femininas que eu pensei logo no começo pra desenhar. E pra quem está se perguntando sobre Strawberry Warriors, fique tranquilo que o projeto continua em desenvolvimento aqui nos bastidores, né? E durante os finais de semana, quem sabe aí não rola alguma novidade em lives, né? Esse tipo de coisa, né? Fica aqui uma pequena dica pra vocês. Galera, também em 2018 eu estou com vários objetivos profissionais e pessoais, tanto no profissional quanto no pessoal. Mas eu percebi que o que faltava para que tudo isso pudesse realmente se tornar realidade e eu ir para a fase 2 desse meu projeto de vida aqui, que é com esse canal e com vocês,
É a procrastinação, esse é o meu maior problema, é o meu maior meu obstáculo hoje é a procrastinação. Lógico, cada pessoa vai ter um desafio, mas esse é o meu maior. E procrastinar é diferente, gente, de não fazer nada, né? É fazer algo menos importante no lugar daquilo que deveria estar sendo feito, né? É, em vez de fazer aquela função que é a mais importante do dia, eu tô fazendo algo menos importante, que é mais fácil e não sei o quê, ao invés de fazer aquela parada que realmente vai ter o potencial de mudar a minha vida, né? Então, acho que isso é muito importante, gente, da gente fazer, é ter uma hierarquia, né? Quais são as atividades do seu dia que, se você realmente cumprir eles todos os dias, vai trazer uma mudança na sua vida. A mudança boa, né? A mudança que você quer que aconteça, né? Porque a quantidade de tarefas que a gente pode ter durante o dia é infinita, né? A gente pode ter coisa pra fazer o dia inteiro. Então, se a gente não souber escolher aquelas que realmente nos aproximam dos nossos objetivos e tem o potencial pra ter essa mudança, né? Essa capacidade de mudança, a gente só vai ficar fazendo aquilo que não tem relevância, né? Como arrumar a mesa, né? Arrumar a mesa é importante, mas ficar naquela neura de arrumar a mesa ao invés de fazer as coisas na mesa que você tem, pode ser complicado também, né? Mas acho que arrumar a mesa até que vale a pena você tirar um tempinho, né? Mas em questão é, existem atividades que não são necessárias, né? Que são secundárias. E acho que a grande parte da essência aqui é tentar usar o tempo nas atividades mais importantes do seu dia. Então esse vai ser também o meu foco para 2018, é tentar fazer aquilo que é mais importante e tentar deixar o menos importante para depois e provavelmente terceirizar algumas atividades. Eu acho que esse é uma das coisas importantes, né? Então, fica aqui a minha dica pra vocês também, galera. Procure fazer as tarefas no seu dia que trarão a maior possibilidade de mudança pra sua vida, né? Mudança no sentido de ir em direção aos seus objetivos, né? Se estudar desenho todo dia é o que você poderia estar fazendo pra melhorar suas habilidades e que isso no futuro vai te dar mais espaço nesse mercado de trabalho no próximo ano, então fica aqui a sua missão de pegar todo dia e fazer alguma coisa com arte, alguma coisa com desenho. Pode ser um retrato como esse, não precisa ser uma arte finalizadora que nem essa minha. Essa eu demorei acho que umas 2 horas e meia pra fazer, mas dependendo do ritmo que você tá, isso é um trabalho que demora muito mais pra você, ou é algo que você ainda não tem como começar a fazer. Então fica aqui a dica, faça o que você puder, como você puder, aonde você puder. Então, eu não tenho minha digitalizadora, faz no papel. Eu tenho papel, mas não tenho aquele papel bonito, faz no qualquer papel então. Faça, mas faça, né? Vamos deixar de... Esse é o ano, gente. Esse é o ano pra parar de desculpinha e começar a botar a mão na massa mesmo, né? A maioria das pessoas buscam atividades pra passar o tempo, né? E a gente que quer melhorar de verdade, a gente que quer aprender, a gente que quer fazer as coisas mudarem, a gente precisa utilizar o tempo, né? Que se a gente só deixar o tempo passar, a gente tá lascado. Porque, para pra pensar, né? O tempo é, sinceramente, tudo que a gente tem, né? O modo que a gente gasta o nosso tempo é o modo que a gente vive, né? Eu não quero só ver a vida passar, eu não quero só passar o meu tempo, eu não quero só existir. Eu quero que cada ano seja sinônimo de melhora, de upgrade, né? De evolução. Então, vamos com tudo, pessoal. Tem muita coisa pra gente descobrir e mandar bala nesse ano com pintura, desenhos e tudo mais. E muito estudo, né? E eu acho que a Chun-Li aqui, curiosamente, é um personagem muito bom pra isso, né? Porque aprender a lutar e aprender a desenhar é muito parecido. Acho que principalmente por causa da frase ser quase igual, né? Aprender a fazer alguma coisa sempre é similar, né? O processo de aprendizado, por mais que sejam atividades brutalmente diferentes, né? Tudo ainda, né, que necessita de aprendizado vai precisar de muito esforço, muita persistência por um período longo de tempo, né? Não é do dia pra noite que você vira um lutador. E uma das coisas que é muito interessante, né, com luta é que o pessoal fala que existe, né, aquela memória muscular, né? E realmente existe, né? Pra toda atividade que você usa músculos, existe uma memória muscular, né? Existe ali um caminho neural que fica cada vez mais facilitado com o treino, né? A prática produz em você uma mudança, não só no como você faz aquela reação, mas como você processa aquela reação no seu sistema, no seu cérebro, no seu corpo. Então, a prática modifica você, né? Pra quem acha que, se eu praticar nada vai mudar, muda, a prática muda, a repetição causa mudança no seu corpo. Fazer a mesma atividade várias vezes produz em você uma facilidade com o tempo, e isso é fato, né? Você cria um caminho neural mais
acessível com isso. Então, assim como é com linguagem, assim como é com luta, assim como é com qualquer coisa, tudo que você faz, a prática vai ser fundamental. Então, fica aqui a nossa dica também, que estudar é muito importante, a gente precisa ter um ponto de referência, que vai ser ali o nosso norte, né? Aquele lugar que vai trazer pra gente inspirações, referências, dicas, indicações, mas no final das contas, a prática é o fator que vai definir, né, o quão longe você vai chegar e o que você vai fazer, né? É resultado de muita persistência, muito esforço, muita dedicação para você transformar a si mesmo naquilo que você deseja, né? E essas habilidades poderem crescer. E no final das contas, você vai poder aprender vários estilos de desenho, vários estilos de luta também, mas tem muito que vai ser único para você, né? O seu estilo, o seu jeito de criar, que no caso da Chun-Li é dando chute na cabeça de todo mundo com pernas extremamente torneadas, não é mesmo? E esse é o nosso desenho da Chun-Li, pessoal, espero que vocês tenham curtido. Eu tentei aqui fazer algo que me lembrasse mais a etnia original do personagem, tentei fazer um pouquinho do meu jeito, tentei ser fiel às referências do personagem, mas também fazer alguns testes aqui. Espero que vocês tenham curtido. Qualquer coisa, se ficou ruim, me avisem, eu vou tentar fazer melhor da próxima vez. É isso aí, pessoal, a gente se vê no próximo vídeo, valeu e falou!